estralo esquisito nesse Corsa, mano. O carro tá engrenado aqui em quarta marcha. Descendo devagarzinho aqui, não é nem 20 por hora. E estrala muito aqui, soltado engrenado. Vou desengrenar ele. Ele continua estralando em neutro. Tem alguma coisa a ver com eixo, rolamento de roda. Vamos procurar, né? Fala galera, e aí, como vocês estão? Tudo beleza? Tudo na paz? Galera, estamos aqui ao fundo com o GM Corsa, fazendo um barulho cabuloso aqui na suspensão dianteira, na parte dianteira. Quando você está rodando com ele aí em quarta marcha, devagarzinho, ele fica fazendo um estralado muito forte aqui na parte da frente. Galera, lembrando aí que esse carro ele entrou na oficina para fazer um serviço e saiu com esse probleminha aí de estralando, né? Até que o dono ficou nervoso e falou que o carro não tinha esse barulho, até que tirou o carro da oficina lá, não sei onde é que é, também não tô aqui para falar mal de ninguém, beleza? Vamos tentar ver se a gente consegue achar esse estralado aí. Fiquei sabendo que foi mexido no eixo dianteiro aqui na parte da frente, do lado direito. Foi mexido aqui na coifa, acho que da junta mucinética, e saiu com esse estralado. Eu andei nele, simplesmente, não sei se vocês repararam aí no vídeo, dá pra ver o barulho. Vamos ver se a gente consegue resolver, beleza? Já deixa o like aí, já se inscreve aqui no canal e chega de enrolação, vamos embora pro vídeo. Vamos testar agora aqui, vamos ver o que vai virar. A Laísa tá ajudando aqui na filmagem. Vamos ver se vai fazer barulho, né? Estamos aqui numa reta, ó. Terceira marcha, engatei quarta. Mostra aqui, amor. Engatei quarta marcha. Aí, soltei engrenado, vamos ver se vai fazer barulho. Praticamente que 20 por hora. Nenhum barulho, galera. Nenhum estralado, nada. Adivinha o que era? Vou mostrar pra vocês aqui no final do vídeo, beleza? Acompanha até o final aí. Videozinho curto pra vocês, não vai ser muito grande. Mas o problema de estralado aqui da roda do Corsa, esse aqui é um Corsa 2012, foi resolvido. Aqui galera, a gente vai usar aqui uma chave 17, um soquete estriado 17, extensãozinha curta de meia e o cabinho de força. Primeiro problema que a gente achou aqui, ó, fui conferir o aperto, ó, os 4 parafusos, ó, 4 parafusos, galera, ó. Primeiro problema. Tudo frouxo. Aqui também, galera, eu tirei aqui fora e conferi a porca aqui da junta mucinética, né? Com o pito 30. Tá bem apertado, belezinha. O problema aqui era só esse problema aqui de roda frouxa, tá? O menino falou que lá na oficina lá eles testaram, não acharam o problema. Diz que condenaram o semi-eixo, galera. Eles já queriam trocar o semi-eixo dele. Também que ele trouxe aqui pra gente, a gente achou o problema, não vai gastar com semi-eixo, não tem problema nenhum no semi-eixo, tá? E aqui tá tudo perfeito. Aqui foi trocado, ó, vou mostrar pra vocês. Foi eles que trocaram. O nosso serviço aqui foi só achar esse problema e resolver. Graças a Deus deu tudo certo. Bom galera, esse é o nosso vídeo de hoje. Eu tô até dando risada aqui, galera. Um defeitinho meio, sei lá, meio... Acabou que esqueceram de apertar a roda aí, né? Deixaram só encostado, galera. Por isso que tava fazendo aquele estralo. Beleza? Gostou? Já deixa o like, já se inscreve. Até o próximo vídeo aí. Fica com Deus. Tchau, obrigado.